isso aí, galera. Guilherme Max da Fotofilme Digital. Eu decidi postar fazer esse tutorial aí pra ajudar aí quem teve esse problema que eu tive. Vocês viram aí no começo da imagem que a imagem tá chuviscada e foi o Flex Cable. Então eu encomendei, comprei um e resolvi eu mesmo desmontar. Eu fiz todo o processo de desmontagem aí. Eu acelerei senão o vídeo não ficar muito longo, mas não é muita dor de cabeça. Essa parte aí você tem que tirar esses dois parafusos aí, ó, essa proteção da fita. Tirei os parafusos da carcaça ali, desencaixei esses dois cabinhos que você está vendo solto aqui e vou soltar esses que eu tô apontando aí para terminar de encaixar o cabo ali, ó. Esse cabo que a gente vai trocar. Parafuso que segura o gimbal embaixo, eu tô tirando eles e pronto, tirei a câmera aí, o gimbal. Agora vou terminar de tirar essa fita aí, tirar os parafusos ali do gimbal, protetorzinho, esse protetorzinho aí, isso, ele vem coladinho aí. Tirar a tampa também, essa tampa que fica uma partezinha da fita aí, desencaixar aqui, ó. Pronto, tirar a outra tampa da câmera agora, parafusar. Cuidado com essa fitazinha aí para não partir, ó. Tirei ela. Essa fita que você tem que tirar aí, você tem que tirar essa plaquinha, são 4 parafusos, esses 4 parafusos. Tem um embaixo ali da proteção. Pronto, aí agora você vai tirar essa fita. Tirou a fita, beleza. Essa fita ruim, então vamos trocar. Aparentemente você vê que não tá rasgado, não tá lascado, não tem nada, né? Mas tá ruim. Chegou aí o Flex Cable do Phantom. Chegou hoje, dia 9, último dia de entrega. Chegou, acabou de chegar. O cabo novo, colocar no local. Então, aqui é a nova fita. Eu montei essa partezinha aqui dentro. O processo aí de você botar com cuidado, enrolar ali direitinho. Dá uma volta e meia ali.
ficou um pouquinho longo, mas eu faço completo. Se você quiser desacelerar ele depois, pra você ver o passo a passo, você pode. E tá aí, já botei a fita, liguei o Phantom, a imagem saiu, beleza. Olha lá, não tem chuvisco, não tem mais nada. Eu levei o Phantom pra fora ali, pra a imagem limpa, limpa, limpa. É isso aí, deixe seu like, galera, se inscreva, dê uma força pro canal aí e tamo junto. Eu não sou técnico, mas a gente é buliçoso, né? E eu passando a dica pra galera, não tem mais problema nenhum. Vou fazer um voozinho e vou estar postando aí pra galera ver como ficou na íntegra. Valeu!